No final do bloco anterior, você falava exatamente da importância de um aspecto fundamental para a humanidade, que é a solidariedade, né? O exemplo que você deu dessas crianças africanas dando as mãos, em vez de saírem competindo para ganhar um determinado prêmio, não, saírem juntas, de mãos dadas, né? E é isso que você vê, seria a imagem de uma sociedade idealmente solidária. Com certeza, totalmente diferente da nossa. Nós temos muito que aprender da África. A África está em todos nós. A gente só precisa assumir isso, que ela está em todos nós. Agora, um aspecto que é interessante, que muitas vezes nos seus dados biográficos você fala das literaturas africanas, e não apenas do seu. Da mesma forma que seria errado falar em a cultura africana, já que existem São as centenas culturas. e centenas de grupos étnicos. Nós tivemos, 20 anos atrás, na África do Sul, durante aquela conferência internacional, e só lá na província onde se situa a cidade de Durban, a província de KwaZulu-Natal, existem 13 idiomas oficiais, né? Então, como é que você pode lida com essa diversidade? Você consegue ver uma unidade dentro dessa diversidade? O que ficou decidido, né, depois do Tratado de Berlim, que a África foi toda dividida, né, cada região teve um tipo de colonização, e além dessa colonização, nós temos as próprias etnias das regiões, né? Quando os países africanos conquistaram a liberdade, eles resolveram manter a língua do colonizador, né? E tem um escritor angolano, Medeiros, chamado José Luandino Vieira. Ele tá vivo até hoje. E ele diz o seguinte: o nosso troféu foi a língua do colonizador. Porque, na verdade, para que eu leve essa literatura, essas várias literaturas para o mundo, eu preciso realmente de outras línguas e não aquelas étnicas raciais que nós encontramos na África. E o que Luandino faz com o idioma europeu é subverter. Existe uma subversão do nosso idioma. Tanto é que você lê aquilo em português e fala assim: gente, será que eu estou lendo português mesmo? E ele foi um cara que recusou o prêmio Camões, né? Luandino foi preso na época da Guerra Civil Angolana, né? Foi colocado na solitária, que era chamada de frigideira. Publicou um livro que gerou maior polêmica. Quem é esse cara que está publicando esse livro? Descobriram que ele era um terrorista, que estava em Tarrafal, preso. O livro foi recolhido. Os guardas da prisão publicaram esse livro clandestinamente, né? Ele passou 10 anos em Tarrafal. Quando ele saiu, sua obra foi reconhecidíssima e anos depois ele recebeu o prêmio Camões. E ele falou: eu não quero. Porque ele foi bem coerente com a fala dele, com a atitude dele. E ele diz: o nosso troféu é a língua do colonizador. Então, você tem na Nigéria, né, uma colonização inglesa, você tem em Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe, uma colonização portuguesa, você tem na Argélia, você tem uma colonização francesa, na África do Sul, você tem uma colonização norte-americana. Então, como é que nós vamos falar numa África só? São várias Áfricas e todas elas estão dentro de nós. A gente só precisa enxergar isso. E é uma contradição, na verdade, o fato de que o que possibilita unir diferentes etnias sob um mesmo país é exatamente a língua do colonizador. É uma contradição, mas que eles têm usado isso, inclusive subvertido, como você falou, né? Exatamente. Imagina tantas línguas, tantos dialetos, né? Então a língua do colonizador, ela unificou, que é o que acontece, por exemplo, em Moçambique. Agora, a partir desse interesse despertado por essas várias fontes, você fez 8 cursos de pós-graduação lato sensu. Explica isso para nós.
Ai, eu sempre gostei de estudar, né? Aí começou, né? Depois dessa paixão pela África, eu comecei a fazer em literatura africana, cultura, literatura, história africana, história da África, memória e história, literatura contemporânea, literatura em língua inglesa. E aí o que ia aparecendo, Medeiros, eu ia fazendo. Hoje são 8, literatura infanto-juvenil, e eu trabalho com a área de literatura infanto-juvenil africana. Então, assim, foram surgindo e eu fui fazendo, e fui fazendo, e fui gostando, e vai aparecendo, e eu vou fazendo, até eu finalmente, né, concluir essa história aí do mestrado, que vai ser em África. Já escolheu o tema? Bom, é óbvio, né? O tema é óbvio, com certeza. Ah, mas interessante que nos últimos anos têm sido lançados no Brasil alguns livros nessa perspectiva de atingir o público infanto-juvenil com uma temática ligada aos negros. O Pequeno Príncipe Preto, do Rodrigo França, por exemplo, né? Começa a surgir. É esse tipo de literatura que me interessa especificamente a você. É a BNCC, né? A BNCC, a Lei 11.645, mais as alterações da BNCC, é que fizeram com que as editoras olhassem para essas publicações. Mas com muita cautela, né, Medeiros? Para nós não nos depararmos com aquele livro que recém foi recolhido, porque contava a história de crianças escravas brincando no convés do navio negreiro, de pular corda com as correntes, cantando escravos de joias, e aí riam, ah, os escravos somos nós, né? Então, assim, com muita cautela, a BNCC e a lei fizeram com que as editoras encontrassem aí um grande mercado. O problema é que nas universidades nós ainda não temos um preparo do professor para lecionar essa matéria. Não, eu vejo, André, eu como tradutor, até o ano passado só tinha traduzido um livro com temática racial, que é a Autobiografia de Martin Luther King. No ano passado eu traduzi o Frantz Fanon, Por uma Revolução Africana, traduzi A Deseducação do Negro, de Carter Woodson, Casta, que é um livro que trabalha a questão racial do ponto de vista da casta, alguns textos de um livro, de uma coletânea de textos de Lélia Gonzalez, por o feminismo afro-latino-americano, e esse ano um livro sobre aquele massacre de Tulsa, aquela coisa terrível. Ou seja, há um aumento também do interesse pela temática racial, independentemente do nicho infanto-juvenil. E também da literatura adulta, né? Hoje, o que que nós temos? Nós temos praticamente a obra de Achille Mbembe toda traduzida. Inclusive, eu estou esperando o meu brutalismo chegar, que ainda não chegou, né? Nós Só temos da Fanon, necropolítica, não é? que está caindo num vestibular na Universidade de Brasília. Na área da literatura, os vestibulares de São Paulo já privilegiam há algum tempo essa literatura africana, já cobraram Mayombe, hoje estão cobrando Niket, da Paulina Sijane, que ganhou, né, o Nobel. A Paulina Sijane ganhou o Nobel, não, que ganhou o Camões, perdão. Fanon virou, né, virou onda nacional, né, Chinua Achebe, o Diop. Então, hoje, tanto na área da filosofia, Gata sociologia, quilomba, né? sim, a Grada Quilomba, que veio a Flip. Em 2016, na Flip, veio a Escolastique Mukasonga. Eu lembro que eu assisti uma entrevista dela na TV, ela é de Ruanda, e ninguém deu interesse nenhum para ela. Hoje, um exemplar da Escolastique Mukasonga é caríssimo. Então, a editora viu que existe um mercado muito rico, existe uma lei que obriga isso, e a BNCC está caindo, matando na questão da África. E você já teve problemas na área acadêmica pelas posições que você defende? Sempre, sempre, sempre. Nunca dos alunos negros, jamais. Dos alunos negros, eles sempre
acatam isso com um carinho enorme. Mas já tive mãe reclamando do trabalho, já tive mãe chegando lá questionando o porquê da escolha de algumas obras, né? Então, até explicar que berimbau não é gaita é complicado. Estou sempre tendo problema. E da parte dos colegas acadêmicos, da direção da instituição? A direção não, a instituição não, porque existe uma lei que eles precisam cumprir. Mas eu nunca consegui engatar um projeto agrupado a outro professor, jamais. O projeto é sempre sozinho, sempre sozinha. Eu nunca consegui fazer com alguém. Eu tenho o apoio da coordenação e da direção, mas o grupo de professores, eu nado sozinho com os alunos. Agora, você é praticante da Umbanda, filha de Oxaguiã. Como é que você vê e como é que você faz o enfrentamento à intolerância religiosa? É complicado, porque toda sexta-feira eu visto branco, né? A gente tem algumas obrigações que tem que fazer, né? E as pessoas perguntam: uai, professora, você é macumbeira? Falou assim, você é macumbeira, né? Aí eu falo assim: não, macumbeira, macumba é um pedaço de madeira, eu sou umbandista. Eu falo assim, porque a gente tem que dar. Eles assim, existem muitos mitos em torno disso, muitas mentiras em torno disso, mas eu enfrento mais intolerância por parte dos colegas do que dos alunos. Os alunos são mais compreensíveis do que os colegas. Agora, situações assim, né, Medeiros? Ah, professora, aquela menina do cabelo ruim, eu falo assim, mas vem cá, qual foi a ruindade do cabelo dela? Qual foi a maldade que o cabelo dela te fez? A gente lida com isso com os alunos, mas a questão de ser uma mulher de terreiro, né, com os alunos não, mas com professores sempre olham torto, né? E aí, às vezes, dá até vontade de brincar, Medeiros, falar assim, eu sei teu nome completo, hein? Eu vou amarrar na boca do sapo. É uma boa ideia. Como eu sugeri anteriormente, né, em termos de percepção, nós estamos vivendo uma realidade ambígua, né, do ponto de vista dessa toda a área social no Brasil. Quer dizer, nós temos um retrocesso na questão política. E, ao mesmo tempo, do ponto de vista da questão específica, da questão racial, temos tido avanços, não é? Como é que a gente, para fechar, a gente tem que fechar aí, vamos fechar bem com a sua fala sobre isso. Tá, eu vou falar duas palavrinhas em relação ao avanço, em relação ao racismo. Dívida histórica. O mundo tem uma dívida histórica com a África. E dívida tem que ser paga. Essa dívida, ela tem que ser paga. E a gente só vai conseguir pagar essa dívida dando voz a essas pessoas que foram silenciadas, invisibilizadas durante tanto tempo. Sejam mulheres, sejam negros, seja qualquer minoria. Eu vou usar o trecho da Sojourner Truth. E eu não sou mulher. Então, assim, eu não sou negro, e eu não sou gay, e eu, então, assim, é uma questão de dívida histórica, não é mimimi, é dívida histórica. Muito obrigado, Andréa, e você fechou muito bem com essa história, citando essa coisa ridícula, essa acusação de mimimi, de vitimização. Ou seja, nós negros sofremos o racismo e quando o denunciamos, estamos fazendo vitimismo. Muito obrigado pela sua posição. Continue na luta. Obrigada. Obrigada, obrigada mesmo. Um abraço para você.